CNPJ ou CLT, qual é a melhor forma de se trabalhar? Como que você ganha mais, como que você paga menos imposto e qual vale mais a pena? Meu nome é Jefferson Rocha e hoje eu vou falar para vocês qual a minha opinião sobre qual modalidade é melhor para cada pessoa. E pessoal, esse vídeo aqui eu estou fazendo com propriedade, porque eu trabalhei durante anos no Brasil como CLT e antes de vir aqui para a Europa, eu trabalhei por alguns meses como CNPJ. Então, toda aquela burocracia de abrir empresa, de procurar uma contabilidade e tudo mais, eu fiz tudo isso no passo a passo e, assim, foi trabalhoso. Não é fácil. Essa parte de abertura de empresa, entender esse novo mundo, realmente dá muito trabalho. E se você está pensando em abrir também seu CNPJ, eu vou deixar um link aqui abaixo, que é a contabilidade que eu utilizo, que é da Agilize. Ela me ajudou a abrir empresa, me ajudou no trâmite completo, em explicar como funcionavam os impostos, escolher as categorias também para o meu caso. E se você quiser fazer, assinar o serviço deles e abrir empresa por eles e tudo mais, eles têm várias condições lá, super barato, super em conta, mas você ainda vai ganhar 4 meses de 50% de desconto. Ou seja, o valor que eles te cobrarem, que já é um valor muito baixo, você ainda vai ter 50% de desconto ainda utilizando o link, que é o meu link aqui de parceria com eles. Bem, pessoal, o que eu quero falar para vocês é o seguinte. Eu não sou um crítico, tá? A CLT, eu acho que dependendo da pessoa, sim, CLT é uma forma boa, é uma forma adequada, é a melhor opção para ela naquele momento. Mas, sendo sincero, eu tenho preferência, no meu caso, pelo PJ. Por quê? Bem, enquanto na CLT você vai pagar até 27,5% de imposto, que é muito imposto, né? Vamos ser sinceros aqui. No PJ você vai pagar os seus 6%, 9%, talvez 12% a 15%, dependendo do seu segmento. No meu segmento eu pagava em torno de 9%, 11% de imposto. Você, pelo seu Prolabore, né? Você vai pagar ainda também o RRF e o INSS, então você vai ter aquelas coberturas do INSS para quem, né, pensa nisso. Então você tem algumas coberturas, só que a grande sacada para mim do CNPJ é que o dinheiro, muita parte do dinheiro que iria para o governo ou iria então para o fundo de garantia e tudo mais, esse dinheiro vai direto na sua mão. Porque uma coisa que eu quero quebrar, que é um mito, muita gente acha que o 13º é um benefício. Não é um benefício, na verdade isso aquilo ali é fruto do seu trabalho. Você já trabalhou, você tem que receber aquilo ali. Né? Então, assim, ninguém pode tirar, porque ele é o que você trabalhou, de fato. Por exemplo, tem meses que você vai trabalhar alguns dias a mais, tem meses alguns dias a menos. Essa diferença geralmente é paga no 13º. No PJ, você tem horas trabalhadas. Então, o que vai acontecer? Você vai receber pelas horas, né, pelos dias que você trabalhou, a quantidade de horas. Só que aí tem uma diferença para a CLT aqui, que muita gente também que defende o PJ não explica. Quando tem feriados, ou por exemplo, a empresa por algum motivo não trabalha, dá férias coletivas, nesse período você não recebe, porque no PJ é você trabalhou, você recebeu, você não trabalhou, você não recebeu. Se você sair mais cedo por algum motivo, é consulta médica, ou não pôde ir porque teve que ir no médico, ficou doente, você também não recebe. Então, por isso é muito importante, quando você pensa em trabalhar no CNPJ, e anota aí, tá? Para de ficar mexendo no celular e anota isso aí, que isso é importante. Se você pensa em trabalhar como PJ, você precisa pensar nas seguintes características antes de aceitar qualquer proposta como PJ ou começar a prestar serviços. Primeiro, fundo de emergência. Você precisa guardar no mínimo 10% de tudo que você ganha para um fundo de emergência, que é justamente caso você fique doente, caso você queira tirar férias, que é o recomendado, né? Que todo mundo tire férias. Caso você tenha algum problema, ou então horas a menos, então você tem esse fundo de emergência. Até mesmo caso você fique sem cliente, porque no PJ a gente trabalha no conceito de clientes. Você pode ter clientes e pode não ter clientes. Enquanto na CLT você tem uma empresa pagadora do seu salário, que tem alguma estabilidade, já vou falar sobre isso, na verdade não tem estabilidade nenhuma, mas tem alguma estabilidade em relação ao CNPJ. Além de você guardar esses 10%, que é para um fundo de emergência, você precisa guardar mais 10% também planejamento do seu futuro. E aí você pode aplicar em renda fixa, você pode aplicar no CDB. Não estou aqui incentivando, nem estimulando, nem sugerindo nenhum tipo de investimento, mas eu estou falando que você pode guardar em alguma coisa. Só não me guarda o dinheiro na poupança, porque, né, já está muito claro para mim, para todo mundo, que não rende nada.
Então, você pegando, fazendo essa estratégia dos 10% para um fundo de emergência, mais 10% para a sua aposentadoria, tudo mais, eu indico que você invista mais 10% para as suas férias. Por que isso, Jefferson? Você precisa investir nas suas férias porque você vai precisar tirar férias alguns dias, seja 15 dias, seja 20 dias, seja 30 dias. E você vai precisar de dinheiro, porque quando você estiver de férias no PJ, você não recebe. Você simplesmente trabalhou, ganhou. Não trabalhou, não ganhou. Lembra daquele ditado da casa do bom homem? Aquele que trabalha, aquele que não trabalha não come? Então, é mais ou menos isso. Então, você precisa se planejar. Todo o planejamento, todo o controle do PJ, do CNPJ, né? PJ é a forma que a gente, pessoa jurídica, né? Que a gente reduz, você vai precisar planejar. Você é responsável por se planejar. Mas aí eu vou aqui dar uma dica para vocês. Muitas empresas, quando vocês vão trabalhar como CNPJ, há uma negociação nessa questão de férias. Por exemplo, ela às vezes te cede 5 dias e te remunera, 10 dias e te remunera, algumas não oferecem nada. Algumas vão te oferecer 5 dias de, caso você fique doente, ela, no ano, isso no ano, tá, pessoal? Elas vão contemplar ali, vão continuar pagando, vão cobrir. Outras não. Então, tudo vai da negociação. E, claro, esses 10% que eu tô falando para fundo de emergência, 10% para as férias, 10% para aposentadoria, que você vai investir, vai fazer o que você quiser, mas tem que guardar esse dinheiro, você vai negociar, você vai colocar no valor do contrato. E aí vem uma outra coisa, que é, eu só indico PJ para pessoas que tenham a capacidade de negociar o salário. Por que que eu tô falando isso? Uma pessoa que não tem um entendimento, a compreensão e quer trabalhar como PJ, ela geralmente não vai saber negociar o salário. Ela vai dar ali um salário, né? Um salário, vamos dizer assim, na verdade, um pagamento, a folha de pagamento, baseado no que ela ganharia como CLT. E as coisas são diferentes, porque também no PJ você não tem cartão alimentação, vale transporte, seguro de saúde, você não tem nada. Algumas até oferecem alguma coisa ali, ah, tem um seguro de saúde aqui que é da empresa, você pode se associar, enfim, tem algumas formas. Mas, por regra, via de regra, não tem nem nada disso. Então, todos esses benefícios têm que entrar, sim, na ponta do lápis. Você tem que calcular quanto que você ganharia com CLT e quanto você ganhar com PJ. E eu, pessoalmente, aconselho colocar uns 10% a 20% a mais, porque quando você trabalha como PJ, o seu risco também aumenta. O risco de você perder o contrato, de ficar sem contrato, a empresa pode te desligar a qualquer momento. E uma outra dica aqui para você que quer trabalhar como PJ também é colocar uma cláusula de 30 dias, que serve tanto para você quanto para a empresa. O que é essa cláusula de 30 dias que você vai colocar no contrato? Essa cláusula, ela simplesmente garante a você e a empresa que caso uma das partes queira finalizar o contrato, olha, Jefferson, eu não quero mais os seus serviços, então vamos finalizar aqui, tudo bem? Você me dá 30 dias e a gente para o contrato, ou seja, eu não vou mais trabalhar para aquela empresa, prestar serviços. Caso a empresa queira que você pare imediatamente, ela vai te pagar esses 30 dias. Mas geralmente o que acontece, né, com uma boa relação e tudo mais, a não ser que você faça alguma besteira, você vai trabalhar esses 30 dias e então vai ficar sem contrato. E durante esses 30 dias é o tempo que você vai procurar uma outra empresa, um outro contrato, né? Isso supondo que você vai ter um cliente só, porque aqui vem um outro benefício do CNPJ. Você pode ter mais de um cliente, né, com contratos diversos. Às vezes você vai ter um contrato de 2-4 horas com um cliente, mais 2-4 horas com outro, e assim vai. Às vezes você pode contratar pessoas para também fazer o seu serviço, porque vem aqui a outra questão do CNPJ. Você não precisa que seja você a executar aquele trabalho. Qualquer pessoa da sua empresa pode prestar aquele trabalho, né, dentro do escopo do que foi definido. E vocês observaram que eu falei muito de contrato aqui. Então vocês vão ter que pensar também em como vocês vão fazer esse contrato, seja com a ajuda de um advogado ou com, enfim, com um contrato modelo. Eu aconselho sempre que você procure um profissional, né, um advogado, para te ajudar a fazer esse modelo de contrato. Mas falando da realidade do mercado, geralmente como funciona? Você tem sua empresa aberta, tem seu CNPJ, e fala, está disponível, começa a buscar clientes e a empresa já tem o contrato modelo dela. Ela vai te dar esse contrato, você assina, então você inicia a prestação de serviços. Só que aí vai uma dica importante: não assine nada sem antes consultar um advogado, caso você tenha um bom entendimento, para que você faça um bom acordo, para que você possa colocar também cláusulas, porque aí vem novamente negociação. Você possa colocar cláusulas nesse contrato que sejam benéficas para você e para a empresa.
como, por exemplo, até indiquei já para um amigo que estava pensando em trabalhar com PJ, é: coloque uma cláusula de 30 dias, porque ninguém garante que a empresa vai te demitir daqui a 2 meses, 1 mês, 30 dias, 20 dias, enfim, ninguém garante isso. Principalmente para quem está trabalhando com CLT e quer migrar para a área de PJ, quer trabalhar como PJ, porque, claro, ganha mais. O PJ, pessoal, se você souber fazer tudo certo, normalmente sobra bem mais dinheiro no teu bolso, bem mais, tá? Até porque os encargos para a empresa também diminuem. Mas então, eu falei muito aqui de PJ, já falei já qual é a empresa que eu utilizo, que cuida da minha empresa, que é a Agilize. Caso você queira trabalhar com um PJ, queira abrir uma empresa, ou está precisando de uma contabilidade, o link vai estar aqui embaixo, você vai ganhar 50% de desconto nas 4 primeiras parcelas. E, pessoal, eles têm cuidado de tudo, tá? Dos tributos, me mandam os boletos para me pagar, tudo certinho. Tem contato telefônico, por chat também. Então, assim, tem me ajudado mesmo. Estou aqui de Portugal e estou gerenciando a empresa lá no Brasil. Mas, então, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte. Eu também não sou contra a CLT, tá? Por quê? Vocês repararam que eu falei de um monte de coisa aqui, eu nem entrei no assunto tributação, porque eu não sou especialista, né, de tributação, não é a minha área, mas é muita coisa que você tem que aprender. Assim, depois que você aprende, a coisa fica fácil, né? Principalmente também a questão de escritório, porque quando você, por exemplo, estava morando em Curitiba, e eu queria colocar o endereço da empresa lá em Curitiba, cara, você não faz ideia. E o imposto, para te dar uma ideia, pessoal, o imposto que é o IPTU, né? Ele ia aumentar, ele ia ficar mais caro. Vê se tem cabimento, cara. O Brasil, assim, é uma surpresa, né? Uma caixinha de surpresa. Mas aí, o que eu descobri? Tem escritórios virtuais. Então, eu abri a minha empresa com um escritório virtual na Avenida Paulista, em São Paulo. E tá lá, tá funcionando tudo legal, tudo certinho, com os impostos todos pagos. E é assim, pessoal. Vocês também podem fazer isso. Em alguns casos, vocês podem colocar na própria casa de vocês. Mas pensem bem também nessa questão do IPTU. Eu não acho legal, né, ter que aumentar IPTU. Mas sobre CLT. Imagina aquele indivíduo que tem pouco conhecimento, com baixa instrução, né, que ganha ali entre seus R$1.000, R$1.300, R$2.000, não conhece muito sobre impostos, juros compostos, né, também não sabe sobre fazer reserva financeira e tudo mais. Se essa pessoa decidir ir para a PJ, pessoal, a tendência é que ela não se dê bem. A tendência é que seja um desastre, que ela atrase impostos, começa a ter problema com o governo, começa a se enrolar nas contas, porque ela também não vai ter, ainda mais quem está acostumado, né, com ticket de refeição e ticket de passagem, vai começar a ter vários problemas, porque ela não vai saber se gerenciar. Então, pessoas que não estão nessa maturidade ainda, não têm esse conhecimento de se gerenciar os seus custos, controlar as contas, e entender minimamente os impostos e tudo mais, e principalmente dominar, né, a parte ali de comunicação na internet, pessoas mais humildes geralmente vão ter um problema se forem trabalhar como CNPJ. Aí eu sei que você pode estar falando assim: ah, Jefferson, mas tem o MEI. O MEI é um pouco mais simples. Verdade, o MEI é um pouco mais simples. Porém, pessoal, o MEI não abrange todas as categorias. Por exemplo, a minha categoria, o MEI não abrange. Porque senão talvez eu até teria ficado pelo MEI. E além do MEI também te dá um teto, também um limite. Para quem presta serviço posterior, não dá. Não rola, porque assim, não dá mesmo, pessoal. Várias coisas vão implicar, além de também não poder. Não ter nenhuma categoria ali, o KNAI, não ser permitido. Então, para essas pessoas mais humildes, eu acho que realmente sim, vale a pena você começar pela CLT. Eu sei que a CLT é um protecionismo, às vezes, muito elevado. Eu sei que dificulta contratar. Eu sei que, às vezes, muitas empresas não contratam porque é difícil contratar a CLT. Mas, ao mesmo tempo, no país que a gente vive hoje, que ainda tem muitas pessoas ainda que não têm conhecimento dos seus direitos, dos seus deveres também, da legislação trabalhista, eu acredito que a CLT ainda ela é necessária. Tá? Eu acho que ela tem uma gama de pessoas, uma quantidade razoável de pessoas que ela vai ser necessária. A minha única indicação é: você que está trabalhando como CLT hoje, aprenda sobre como funciona uma empresa, como trabalhar como CNPJ, vai trabalhando aos poucos, pensando aos poucos. Aí, se você, por exemplo, é pedreiro, cara, você pode trabalhar como um MEI, já começar a pensar, pensar como um MEI. Mas aí, novamente, pessoal, antes de vocês pensarem em sair de CLT para um CNPJ, se pergunta se vocês, como é que tá as finanças de vocês? Vocês estão controlando bem?
Como é que tá os investimentos? Vocês fazem algum investimento ou todo o dinheiro que entra sai? Isso pode ser um indicativo que talvez não seja uma boa abrir uma empresa, porque você precisa saber controlar suas finanças. Como que tá o seu entendimento sobre tributação? Como é que tá? Você tem uma reserva financeira? Porque quando você passa para o PJ, você tem que entender que você pode ficar sem cliente nenhum. Então, ter uma reserva financeira até o negócio começar a girar e você começar a realmente fazer dinheiro pode ser interessante, porque você é uma empresa, pessoal. Quando você está trabalhando como PJ, você é uma empresa. E em outras questões também, é direitos trabalhistas. Embora, claro, vão ter sempre leis ali que vão te proteger em relação à periculosidade, né? Você ter o IPI para trabalhar, porque as empresas têm, dependendo do seu segmento você vai trabalhar, mas você não tem as coberturas da CLT, né? E aí, talvez, para essas pessoas mais humildes, com menor conhecimento, esclarecimento, eu acho que a CLT, de fato, pode ser melhor. Eu não gosto de CLT, mas tem casos que sim. E outros casos também que você tem que entender é que há empresas que só contratam CLT. Então, não tem o que fazer, entendeu? E tem empresas que pagam bem, né? Eu, como falei, trabalhei minha vida toda como CLT. Aí, antes de vir para cá, para a Europa, eu abri a empresa. Não vou enganar, assim, no início foi uma dor de cabeça tremenda, mas no final você vê que, cara, sobra muito mais dinheiro na sua mão. O dinheiro vem todo para sua mão, né? Enquanto, sei lá, eu pagava aí 4, 5 mil reais de imposto, já descontado do meu salário. Depois que eu fui trabalhar com PJ, eu pagava 1.200, 1.300, 2.000, não sei. Não parei para assim, para ver exatamente, mas é muito menor. É uma coisa assim, assustadoramente diferente, né? Mas você também precisa entender como funciona, porque até na hora de você gerenciar as contas, é uma parte chata do PJ, que você tem o dinheiro da empresa e tem o seu dinheiro. Para que você possa usar aquele dinheiro, imagina, tem o Jefferson CPF e o Jefferson CNPJ. Tudo que gasta o Jefferson CNPJ, o dinheiro que entra, tem que ficar no CNPJ. O Jefferson CPF, só o Jefferson CPF. Eu não posso misturar o dinheiro. Eu tenho um processo para ser feito para transferir dinheiro do CNPJ para o Jefferson, porque senão isso dá problema depois com a Receita. Então isso pode ser feito através do Prolabore, ou então você pode também fazer antecipações, né? E tem algumas estratégias, dependendo do seu segmento, se você é simples nacional, tudo mais, que você consegue reduzir os impostos. Mas, novamente, isso daí só um profissional da área, só um contador mesmo vai poder te ajudar, um profissional de contabilidade. E eu recomendo aqui, se você quiser utilizar um online, o Agilize, que é o que eu utilizo, até hoje vem me atendido muito bem. E melhor de tudo, pessoal, aqui é remoto, então te dá uma liberdade, como eu falei, se você quiser trabalhar no Brasil, de qualquer lugar do Brasil, aqui no exterior, cara, você faz tudo de forma remota. Isso, para mim, é muito bom. Se vocês quiserem mais detalhes sobre como é trabalhar como CNPJ ou CLT, comparação, escreve aqui para mim, deixa o comentário do que você achou desse vídeo. Eu estou fazendo isso aqui para ajudar vocês. Eu sei que muita gente está querendo aí trabalhar com TI como CNPJ. É importante, se você quiser trabalhar com exterior, é necessário, é fundamental, mas cuidado, porque tem que ser uma coisa muito bem planejada. É bom, sim. Eu acho melhor, sim. Eu tenho certeza que você vai ganhar mais dinheiro como CNPJ se você observar tudo isso que eu falei. No entanto, tem que se tomar um cuidado para que vocês não estejam pulando etapas. E em breve eu vou trazer mais conteúdo para vocês, mostrando para vocês como que vocês podem também encontrar empresas para que vocês prestem serviços para o exterior, para que vocês possam receber em dólar, receber em euro, daí do Brasil, ou até mesmo buscar uma vaga para vir trabalhar aqui no exterior, seja em Portugal, seja em qualquer outro lugar. Mas não se esqueçam, para tudo isso, para trabalhar para o exterior, é preciso o inglês. Então invistam no inglês. A partir do intermediário, as coisas já começam a funcionar. É isso, pessoal. Eu vou ficando por aqui. Deixa seu like, compartilha e diz para mim, o que você prefere, CLT ou CNPJ?